Neymar tentou a lambreta. Vai dizer que não pode mais dar lambreta agora. Qual o problema? O Suquê falou alguma coisa pro Neymar no lance anterior e a resposta foi a lambreta. Isso aí não existe. Tomar cartão amarelo no Neymar? Se é isso que a gente tá tentando... Eu vou te deitar na porrada se eu voltar aí, hein? Vai tomar no cu, filha da puta! Eu vou cair! Eu não nasci gay, a culpa é do meu pai. Morri. Sou bandido avançado, do tipo que invade as agências, já tá garantido tudo planejado. Cheirinho de sucesso. Eu vou cair! Now the world don't move to the beat of just one drum.